Receita secreta. Antiguidades. Ervas doces. Este é o nosso cantinho feliz. Tá na hora de pagar o preço, vadias. Vocês estão detonando meu negócio e isso acaba agora. Sei que você provavelmente está se perguntando o que um bando de velhinhas fez para ser ameaçada por um bandido petulante armado. Essa é a senhorita Abby, esperta como uma raposa. Ela é daquelas que vende areia no deserto. E ela é gay, mas acha que não sabemos. Um conto de Natal. Eu sei, falei pra você. Abby, que bom ver você. Millie, é muito bom ver você também. Esta aqui é a minha amiga, Tabitha. E os amigos da Abby também são meus amigos. Muito prazer em conhecê-la, minha querida. O prazer é meu. Tenha um bom dia. Ela também escondia outro segredo, mas vamos contar isso mais tarde. Esta é a Yvonne, nossa mamãe ursa oficial. Ela cuida de todos nós, sem falar do marido Carl e do filho Jamal. Não vai sair desse sofá hoje. Tem muitas folhas precisando ser recolhidas e uma garagem esperando pra ser. Eu tô aposentado, Yvonne. Deixa eu aproveitar a minha vida. O Carl não é mais o mesmo desde que foi forçado a se aposentar. Eu acho que ele tá deprimido, mas a senhora Yvonne diz que depressão é só uma desculpa pros preguiçosos. Doce Suzanne. Ela é mais gentil do que todas nós juntas. E ela também aguenta mais do que pode. Ela não fala com a filha há anos. A Brenda. Ela é a comediante do grupo. Ela deixa a gente no limite. Ela conta principalmente piadas sobre o Frank, o ex-marido idiota dela. Você é um traidor imundo! Eu não acredito que você estava fazendo isso comigo! Ah, por favor, Brenda! Eu quero que você vá embora agora! Oi, Holly! Você estava usando isso aqui quando estava com ela! Vamos ver se você consegue usar isso aqui agora! Tchau, Holly! E essa sou eu, Millie. O meu marido Charlie faleceu há 5 anos. E acho que podemos dizer que eu segui com a vida. Mas nada disso explica como entramos nessa fria. Eu vou começar do começo.
Olha, seus amanteigados. Eu não vou resistir a eles. Oh, mas é só porque eu vendi minha alma pro diabo pra conseguir essa receita. Eu achei que o diabo tinha te dado o dom pra fazer uma torta perfeita. E quem disse que ele não me deu os dois? E sem falar no traseiro perfeito de uma gata de 20 anos. Bom. Ah, então não foi nada assim, justo assim. Com a gente. Bom dia, meninas. Bom dia. Que mesa maravilhosa essa, hein? Vocês se superaram. Este é para o senhor. Obrigado, Millie. E este também. É um pequeno agrado nosso. É o delicioso bolo de limão da Millie. É pecaminoso. É a receita da minha mãe. Ela sempre... E todas essas calorias, Peter? Vale a pena mesmo? É bom demais para recusar. O que você trouxe, Betty? Estes lindos amanteigados. Nossa, mas são exatamente iguais a uns que eu vi no supermercado. Só que não tinham esse açúcar de confeiteiro polvilhado. O Floyd vai começar a palestra em alguns minutos e eu recomendo que as senhoras prestem muita atenção. Ele me disse que duplicou as reservas de algumas pessoas da nossa congregação. É sério? Deus do céu, quem é esse gato lindíssimo? Bom dia, meninas. Bom tudo bem? Bom dia. Ah, pastor McCoy, como vai? Fico feliz em ouvir isso. Hoje é um dia especial. Sim, é mesmo. Oi, meninas. Eu também acho isso. Eu acho que você tem que ver que homem que você te dá o amor. Eu concordo. Ivone, o que o Carl diria se visse você olhando para outro homem? Eu sou caçada, não cega, querida. Admita, você não ia adorar que ele comesse biscoitos na sua cama? Faz tanto tempo que eu não tenho um homem na minha cama que eu nem saberia o que fazer. O que é isso, meninas? Eu estou surpresa de ouvir vocês falando assim, bem na igreja. Que surpresa, isso vindo de você. Eu fiquei sabendo que tem mais quilometragem do que um carro popular. Senhoras, peço a atenção de todas. Este é Floyd Weathers. Ele fez a gentileza de reservar um tempo em sua agenda lotada para falar conosco sobre investimentos. Muito obrigado, pastor. Mas sabe, eu preciso confirmar na minha agenda porque eu achei que viria falar com senhoras de idade, não com líderes de torcidas de colégio. É praticamente um buquê de flores frescas, pastor. Mas vocês não vieram aqui para brincadeiras. Vocês vieram descobrir como eu posso ajudá-las financeiramente, correto? Sim. Sim. Tenho uma pergunta. Quantos de vocês sabem que hoje os idosos vivem muito mais do que antes? Isso é bom, certo? Certo. Mas suas economias estão diminuindo. Isso significa que estamos envelhecendo sem dinheiro. Ah, a minha querida mãe, ela morreu. Morreu com poucos dólares na conta. E se perguntem, por que isso aconteceu? Bom, que Deus a tenha. Mas ela achou que guardar dinheiro debaixo do colchão era uma ideia melhor do que investir as economias da aposentadoria do meu pai, que juntou com muita dificuldade no mercado. E eu sei que, hoje, vocês sabem mais do que ela. Graças a Deus. E eu sei que vocês provavelmente têm reservas de aposentadoria e pensão. Mas, senhoras, senhoras, nestes tempos de incerteza econômica, é muito importante que... Não, é fundamental que vocês diversifiquem suas reservas com investimentos agressivos. Assim vão garantir que o fluxo de caixa, do qual vocês devem depender, todos os meses continue fluindo. Será que eu posso fazer uma pergunta? Você tem ideia de como fazemos isso? Não sabemos como encontrar bons investimentos. O que temos na cidade são os amanteigados da verdade. Bem, é isso mesmo. É exatamente isso que a minha empresa faz. Nós pegamos pensões e reservas de baixo rendimento e investimos no mercado com força e rapidez. E de início, em ações menores e com valores abaixo da média. Mas lucramos com as operações de câmbio. Eu acho que investir nos meus amanteigados seria muito mais fácil.
Tenho certeza que seus amanteigados são absolutamente divinos. Senhora? Brenda. E a senhorita? Oh. Ah, sim. O pastor McCoy disse que você dobrou as economias pessoais da nossa congregação. Pode mesmo fazer isso por nós? Sim, eu posso. Mas primeiro eu preciso que vocês se levantem. Não, é sério. Todas de pé. Agora. E agora repitam comigo. Hoje é o dia que eu vou mudar... Hoje é o dia que eu vou mudar... A percepção do meu futuro... A percepção do meu futuro... E de agora em diante... E de agora em diante... Eu, digam os seus nomes. Eu, Helena... Prometo ser financeiramente independente. Prometo ser financeiramente independente. E terei dinheiro suficiente no banco para cuidar da minha família. E terei dinheiro suficiente no banco para cuidar da minha família. E dos familiares deles. E dos familiares deles. E das gerações futuras também. E das gerações futuras também. Perguntas? Eu tenho uma pergunta. Eu sei que nosso futuro vai ser muito bom. Eu tenho toda a certeza, querida. Ai, calma, deixa eu ver. Olha. É bom. Gostei. É. Yes. Hã? Quê? O que foi aquilo, querida? Pode guardar um segredo. Sim. Querida, eu não sou de julgar, mas esse pacote aí é maconha. Eu sei, mas é pra minha dor. É melhor do que qualquer coisa que eu compre na farmácia, tenho certeza. Eu estou tão feliz. De onde estou. Você veio? Certo? Me diga a verdade. Você acha que tá rolando alguma coisa entre eles? Pelo bem da Brenda, eu espero que sim. Sabe, já tá na hora dela seguir em frente. Eu não a vejo sorrir desse jeito desde que ela descobriu que a próstata do Frank tinha aumentado. Nossa. Oh, Suzanne. Como eu queria que você não tivesse comprado isso em plena luz do dia. Fica calma. Ai, estou vindo pra cá. Ai, meu Deus. FBI, senhora. Sabe onde encontro o Sr. Floyd Withers?
Bom, olha, ele está bem ali. Por quê? Ele fez alguma coisa errada? Senhora, não podemos falar disto. É uma investigação em andamento. O que acha? Seria ótimo. E sabe, adoraria ir para San Juan. Não seria divertido? San Juan, né? San John, San Escuta, Quentin, olha não pra importa. Mim. O que, que você está olhando, hein? Olha, não, eu espera. Tenho que ir. Eu não, tenho que ir. O que, que vocês que caras estão fazendo aqui? Eu não estou vendo ninguém. Nossa! Rod Winters, você está preso. Mas eu nem imagino o que está acontecendo. Tudo que disser pode ser usado contra você no tribunal. Nada, por favor. Não se preocupe. O que você fez? Help. Querida, calma. Querida, o que foi? Ele está sendo preso. O que aconteceu? Eu nem sei o que fez. Não. Mas ele ia casar comigo. Não, fica assim. Fica calma. Fica tudo bem. Calma, calma, querida. Ai, aquele vigarista duas caras. A gente devia saber que não pode confiar num homem que tem dentes falsos. Um homem daquela idade. E ele levou a gente no bico. Aquele cachorro ordinário. Ele parecia tão legal. Um verdadeiro cavalheiro. Cavalheiro, uma ova. Um cavalheiro não engana as pessoas assim. Um cavalheiro não encanta as mulheres para roubar o dinheiro delas. Um cavalheiro... A gente já entendeu, Abby. O Charlie ficaria com tanta vergonha de mim se me visse agora. Como eu pude ser tão burra? Oh, querida, você Calma. Não é burra. E se você for, todas nós somos. Todas nós investimos o nosso dinheiro com ele. Pelo menos você não gostava dele. Não amava? Tinha alguma coisa muito errada com esse homem. Eu achei que era porque era republicano. Oh, querida. Não chora. Nós vamos sair dessa. Não é o fim do mundo. Todo o dinheiro do seguro de vida do Charlie era tudo o que eu tinha. Querida, tudo não. Você guardou um pouco das suas economias, não foi? Não. Ei, vai ficar tudo bem. Vamos pensar em alguma coisa. Somos espertas. Bom, não tão inteligente a ponto de acreditar nas mentiras daquele homem. Mas, em minha defesa, eu fiquei cega por causa daqueles dentes. E quem sabe eles rastreiem as contas dele e devolvam seu dinheiro. Enquanto isso... Bom, vamos vender bolos. Todo mundo adora os seus cupcakes, querida. Alguns cupcakes não vão restaurar nossas economias, Abby. Eu achei que se o meu dinheiro dobrasse, eu podia pagar a faculdade dos filhos da Cindy. E da Wendy, se ela tiver algum. Sabe, Vonnie, você estava certa o tempo todo. Mas como assim? Os amanteigados da Brenda são um investimento melhor do que qualquer outra coisa nessa cidade. Aluga-se. O que você acha? O que eu acho do quê? Então, vamos alugar? E pra quê? Pra vender os seus cupcakes, os amanteigados da Brenda e os bolos da Ivone. É perfeito. Tá falando sério? Eu nunca brinco sobre negócios. Mas eu não sei nada sobre administrar uma confeitaria. Nem eu. Mas será que é tão difícil assim? Olha, eu entendo de vendas e você de confeitaria. Não sairíamos pior do que ninguém nessa cidade, disso eu tenho certeza. Mas a gente está sem dinheiro. E como vamos comprar suprimentos e pagar o aluguel? É que eu ainda tenho um dinheirinho que sobrou do seguro de vida da mamãe. Eu ia comprar uma caminhonete nova, mas deixa pra lá. Não. É melhor fazer algo pra nós. Não podemos aceitar isso, querida. Ora, bolas, e por que não? Olha, quando eu voltei pra essa cidade esquecida, vocês quatro foram as únicas que me acolheram. Vocês
me ajudaram a organizar o funeral dela. A arrumar as coisas dela. Me ajudaram a seguir com a minha vida. Eu jamais esqueceria disso, nem em um milhão de anos. A Jane era nossa melhor amiga. Era da família. E você também é a nossa família. Olha só, ninguém nunca me perguntou como eu estava depois do funeral. E vocês quatro levaram comida pra mim e jogaram cartas comigo. Vocês me fizeram acreditar que eu ia conseguir sobreviver. Oh, querida, não chora, meu amor. Ela sempre vai estar aqui com a gente. Agora, a minha família precisa de mim. Por favor, me deixe ajudar vocês. Se a Betty consegue. Claro, tudo que ela pode fazer, a gente consegue fazer 10 vezes melhor, com 6 vezes mais estilo. Gente, ela deixaria até o diabo deprimido. A gente não devia falar dela. Você tá certa. Que Deus a abençoe. Então, o que me diz, querida? Vamos ligar para o corretor? O que de pior pode acontecer, certo? Vamos. Isso. Oi, querido. Quando você chegou? Cheguei agora há pouco. Como a senhora está? Eu estou bem. Essa é a sua história? Isso não é uma história, é a verdade. Como vão as aulas? Tudo bem. Se consultou com o Dr. Fletcher? Você não devia saber nada disso. E você prometeu que não teria segredos. Não escondo. A senhorita Abby me ligou. Não, fica brava, ela está preocupada com você. E eu também. Acho que devia ligar para a mamãe. Ela vai achar que eu quero que ela se sinta culpada para fazermos as pazes. Não, não vai. Ela vai lembrar que é a mãe dela. E ficará grata por ter ligado e ter a chance de consertar as coisas. Pensa nisso. Por mim. O Rei dos Frascos. Eu estudei os nossos números e, pelo que eu vi, nós temos que aumentar os preços. De quanto estamos falando? Não podemos cobrar um valor que as pessoas não vão poder pagar. Elas podem querer fazer os amanteigados em casa.
ou comprar no supermercado. Nem se compara os da Brenda e os do mercado. As pessoas deviam pagar isso. Mais por eles. Bom, eu não estou preocupada das pessoas não comprarem, mas... Se queremos ganhar muito dinheiro, temos que dar às pessoas algo que não vão conseguir em nenhum outro lugar. O que é essa coisa? É orégano. O que você acha que é? Maconha. E esse é o ingrediente secreto dos nossos produtos. Maconha? Isso é ilegal. Não podemos vender isso. Não queremos esse lugar cheio de drogados. Ah. Ivone, querida, bem-vinda ao século XXI. Isto aqui é a única coisa que alivia a minha dor. Oh, não estou falando de você. Use o que for preciso. Mas se começarmos a vender isso, não seremos consideradas traficantes? Não, até que meio que sim, mas... Olha só, muitos estados legalizaram e... Eu concordo com eles. Eu acho que não prejudica ninguém. Mas e quem não quiser isso neles? Bom, vendemos os dois tipos, com e sem. Então, a Suzane e eu pensamos em começar com marketing boca a boca. E vamos começar com o pessoal do centro de quimioterapia. Quem souber vai entrar aqui e pedir os amanteigados com fibra e nós vendemos. Mas e se por acaso entrar uma velhinha simpática e ouvir e achar que está comprando um biscoito com fibra e ela quiser um? Acontece que a rua principal vai ficar cheia de vovós correndo peladas, bem doidonas. Não. Vamos vender os biscoitos normais pelo preço normal. E ela nunca vai saber disso. Eu não sei, não. Isso não parece uma boa ideia. E se o Jamal descobrir? Eu não posso deixar ele prender a própria mãe. Não vamos ser presas. Só sermos espertas. Sim. Não, olha, sim. Eu não consigo entender por que a gente não pode vender produtos normais. As pessoas vão entrar, comprar e vamos ter um lucro se bacana. Se o Jamal chegar... Não é isso? Gente, eu não sei o que vai acontecer. Chega! Pelo amor de Deus, eu posso falar agora? É claro. Olha, a gente tem que ganhar muito dinheiro e rápido. E não é só pelo que o canalha do Floyd fez, mas... Não acredito. Também pela Suzane, certo? O que a Suzane tem? Eu queria tanto saber o que era esse pudão morto na sua cabeça. Péssima hora. Ai, me desculpa, me perdoe, que eu faço piadas quando eu tô nervosa. O médico só me deu um ano. 14 meses se eu tiver sorte e 9 se eu não tiver. E eu ia usar aquele dinheiro que investi com o Floyd pra tentar um novo tratamento lá no México, mas... Agora... Há quanto tempo você sabe? Algumas semanas. Por que não contou pra gente? Eu não queria preocupar vocês depois de tudo o que aconteceu. Essa é a minha luta. Não. É a nossa luta, E 5 cabeças pensam melhor do que uma. E a gente vai fazer o impossível pra te levar até lá. Isso. Combinado? É isso mesmo. Sabe, fico quase com vergonha de admitir, mas eu nunca fumei maconha. Tá brincando? Sério? Nem na faculdade. Olha, espera. A mamãe me disse que você era super livre na faculdade, queimou seu sutiã e lutou pelo movimento feminista. Sim, eu era. Mas maconha? O Charlie era militar, isso tava fora de questão. Bom, nada. Como viver no presente. Hã? Certo? Por sorte, eu tenho um aqui, meninas. Eu sabia. Viu isso? É sério? E é do mal. Deixa eu dar um tapa. Ela nunca fumou antes. Olha, já faz uns 20 anos que parei. Meus pulmões já devem estar recuperados. Ai, eu... Também? Bateu. Vai lá, Mili. Tá fumando mesmo. Que fofa. Agora tá subindo já. Na onda. Dá uma olhada na cara dela. Leva a
ver como ficou. Ai, meu Deus. Isso é que é larica? É a minha larica? Sabe, depois de fumar, a minha vida com o Frank ficou quase insuportável. Só quase? Essa maconha não é mágica. Você tem razão. O que o Charlie falaria disso? Tá brincando? Aposto que todo mundo lá no céu também fuma um. Bom, eu tô torcendo pra isso. Amor. Ei, só daqui a uns 20 anos, você não vai a lugar nenhum, querido. E pode apostar que não mesmo. Não. Oh, eu tenho que ir. Eu tenho jantar. Um encontro? Não, nada disso. É só um amigo. Eu tô ajudando ele com os impostos. Jantar? Que horas são? 17:55. Que droga! O Jamal vem jantar pontualmente às 7. Ah, toma aqui. Use isso. Ah, perfeito. Depois do jantar, o Jamal já pode me prender. Ainda bem que dá pra ir andando pra Sim, casa. Vamos. Oi, mãe. Oi. Que cheiro bom. Obrigada, amor. Como foi o seu dia? Ah, nada mal, nada mal. Viu o jornal hoje? Prendemos uns traficantes que vendiam droga perto do colégio. Que ótimo, filho. Faça tudo pra tirar o crack das... Não, mãe, não era crack. Ele vendia maconha. Era pros alunos do ensino médio. Você sabia que muitos estados estão legalizando agora? Sim, e os policiais não estão muito felizes com isso. As crianças viciam cada vez mais rápido e quando a gente vê já passar para coisas pesadas, já que o efeito fica banal. Isso é triste, mãe, é bem triste. Eu vou pegar... Você não pode esperar 10 minutos para eu colocar na mesa? Você faz a mesma coisa desde que tinha 5 anos. Eu não consigo resistir. Tá tudo bem, mãe? Seus olhos estão bem vermelhos. Estão, é. Provavelmente são as minhas alergias. Alergia? Você se importa se colocar a mesa enquanto eu termino aqui? Sim, senhora. Acho que vou tirar uma soneca. Eu já volto. Você veio. Como você está? Bom, eu ainda não morri. Bem-vindo ao clube. Acho que a gente devia distribuir uns broxinhos, sabia? A sociedade dos ainda não morri. Falando nisso, eu gostaria de experimentar um amanteigado especial. Ah, eu achei mesmo. Com fibra. Quanto? $5. Tá bom. Ah, essa aqui é minha amiga Abby. Ah, prazer em conhecê-la. Igualmente. Então, tudo isso foi ideia sua? Ela é um amor. E muito linda também. E como vai o nosso produto especial? Estamos vendendo feito pão quente. Isso. Nunca pensei que estaria tão lotado assim. Eu sei. A Abby disse que precisamos de mais fibra. Não fala assim. O quê? Como se estivesse entre aspas. Oi, a gente tem que ser discreta. Bom apetite. Olha quem veio. A dama das trevas. Eu não sei o que ele viu nela. Quem diria que um homem santo teria uma quedinha pelo mal?
Bom dia, Pastor McCoy. E Beth, eu não sabia que sua espécie podia sair durante o dia. Esse lugar é impressionante. Obrigada. A Mila está? Ela está fazendo os seus amanteigados favoritos. Eu vou chamá-la para o senhor. Ah, não precisa, querida. Ah, não tem problema. Aqui está ela. Oi, para vocês. O que acharam da confeitaria? É esquisito. Um pouco juvenil para o meu gosto. Mas não é minha mesmo. Não é. E nós gostamos de oferecer uma atmosfera calorosa e acolhedora na nossa confeitaria. O que vocês vão querer? Eu adoraria provar um de cada. Mas aceito o que você recomendar. É para já. E você, Beth? Só café. Tenho que cuidar da minha cinturinha. Ah, mas que tal um pequenininho? Nós colocamos fibra extra nos nossos amanteigados. Ajuda a equilibrar o intestino. Tá bom. Só dessa vez, um bem pequeno. Por que vocês dois não se sentam? Eu vou levar o café. Uhum. Tá bom. Vem. Eu não acredito que você fez isso. Ai, ela vai ficar bem. Se tem alguém que precisa de um pouco mais de fibra, é essa bruxa chata. Ela vai ficar bem. Fibra nela, vai, capricho. Vai logo. Vai lá. Quero só ver. Este é pra você, fresquinho demais. Obrigado, Millie. De nada. Sabe, Pastor McCoy, eu queria saber... Peter, eu vou fazer um jantar pra você hoje. Um homem como você não deveria comer sozinho. Não, eu não acho que seja uma boa ideia. E por que não? Por que não seria? É que eu vou estudar a Bíblia esta noite, é quarta-feira. Ai, é mesmo, eu estarei lá também. Na verdade, Peter, já estamos no Novo Testamento, não é? Então, em Mateus, no livro de Mateus, sabe... E quanto deu? Meninas, as nossas vendas no primeiro dia renderam 1.278 dólares! Foi demais! Com esse dinheiro todo, a gente vai te levar pro México num piscar de olhos. Espera um pouco, é renda bruta, não a líquida. Ainda temos que tirar as despesas e amanhã talvez possa não render tanto. A gente consegue. Meninas, eu sei que é meio difícil, mas... Só o fato de vocês estarem fazendo isso por mim já é incrível. A única coisa que tem que fazer agora é ficar saudável, certo, meninas? E quando você terminar, vamos te visitar no México e tomar muitas margaritas na praia. Obrigada. Muito obrigada. Ei, sabe onde fica a confeitaria? Irado! Aberto. Tá tudo bem? Sim, tudo ótimo. Obrigada. Obrigada por terem vindo. Boa tarde, Betty. O que te traz aqui? Ah, eu sei que eu não deveria, mas queimei quase 1.000 calorias na minha aula de spinning hoje. Então, eu vim provar aqueles deliciosos amanteigados. Mas aqueles com fibra extra. Bom, que bom. E quantos você gostaria? Ah, eu vou levar 2. Um pra agora e um pra mais tarde. Tá bom. Ah,
Eu tenho uma fornada fresquinha saindo agora. Eu já volto. Eu tô tão feliz que você gostou. Ah, eu gostei. O que eu provei outro dia causou um efeito incrível. Estou curiosa pra ver se vai acontecer de novo. Bom, eles são viciantes mesmo. Ah, eles são mais do que viciantes. São especiais. É só um pouco mais de fibra do que a receita pede. Seja o que for, é maravilhoso. Mas tomem cuidado pra não comerem demais. Vocês podem explodir igual a Candace McIntyre quando vendia os chocolates dela. Sabiam que foi por isso que o Tom traiu ela? Eu não sei de nada disso. A Candace é uma mulher adorável. O Tom é um idiota. Ah, bom, tanto faz. A porta da rua é serventia da confeitaria, querida. Quem essa mulher pensa que é? Será que ela sabe sobre o nosso toque especial? Ah, não, acho que não, mas não vale a pena arriscar. Então trouxe normais pra ela da cozinha. Ah, é. Tá. Yvonne. Sim, querida. Você quer que eu chame um médico? Não, eu estou bem. Eu estava pensando numa coisa. Pensando no quê? Acha que eu devia ligar para Mallory? Ela não sabe que está doente? Não. E o Stephen sabe? E o Stephen sabe? Sabe. A Abby ligou para ele. E ele vai contar para Mallory? Estou pensando que talvez seja melhor contar. Eu não quero morrer sem resolver tudo com ela. Quer parar com isso ou você não vai morrer? Eu não vou deixar. Além do mais, vamos vender amanteigados suficientes para te levar para o México e te curar de vez. Você vai tomar muitas margaritas mais cedo do que imagina. Era esse coquetel que eu devia tomar, não este aqui. Eu sei. É. Quer que eu ligue para Mallory por você? Só para quebrar o gelo? Não. Eu vou ligar para ela. Amanhã. Vamos abrir só daqui a uma hora, senhor. Eu não vim comer. Sou Percy Crane, da inspeção sanitária. Fomos avisadas que o senhor viria hoje? Inspeção surpresa. Você pode confirmar com o meu departamento. Eu tenho certeza de que não será necessário. O senhor quer entrar? Obrigado. O café da manhã estará pronto em 5 minutos. Tudo bem. Aceita algo para comer? Eu aceito, sim. O que você me recomenda? No café da manhã, as tortas de maçã são o tiro certo. É a Millie que faz. São divinas. Eu aceito. Falando no diabo... Bom dia, Abby. Quem é? É o Percy. É da inspeção sanitária. Que maravilha! Aqui está. Obrigado. Temos orgulho de manter este estabelecimento limpo. Sei que ficará satisfeito. Tenho certeza disso. Aqui diz que vocês abriram há apenas um mês. Estou certo? Sim, isso mesmo. Pensamos que seria uma boa maneira de ganhar algum dinheiro extra para nossa aposentadoria, sabe? Meu Deus... Eu lembrei muito das receitas da minha avó. Eu te disse. Disse? O que podemos fazer para ajudar?
Você tem que verificar se tudo está limpo? Sim, eu vou precisar dar uma olhada na cozinha, ver os ingredientes, o de costume. Ingredientes? Sim, para checar se está tudo correto. Então, eu vou mostrar onde eles ficam. É, sim. Me acompanhe. O que você tá fazendo? O que parece que eu tô fazendo? Tô preparando uma nova fornada de amanteigados. Vendemos todos ontem. Tem certeza que não quer ver nada aqui primeiro? Vamos fazer a vistoria primeiro. Tá bom. Pelo amor de Deus! Suzanne, esse é o inspetor sanitário Percy Crane. Minha nossa! Sabíamos que era hoje? Não sabíamos. O que você está fazendo? Ah, são os amanteigados. São os produtos mais vendidos. Nossa, eu simplesmente adoro amanteigados. Será que dei sorte de ter algum pronto? Eu sinto muito, mas vendemos tudo ontem. Ah, isso não seria contra o seu código de ética, senhor Crane. Foi um teste, né? Tem razão. Eu sinto muito. Não resisti a esse aroma. Bom, o que mais eu posso te mostrar? A dispensa? Gostaria de ver a dispensa? Eu posso acompanhar Ótimo lugar para começar. Ótimo. Eu acho que é a nossa entrega. Claro que é. Suzanne, você pode cuidar disso enquanto eu mostro... dispensa ao senhor Percy? É claro. Eu resolvo. Eu acho que nós escapamos por pouco. É quem eu acho que é? Bom dia, garotas. Como vão as minhas clientes favoritas? Cara, vocês limparam meu estoque de verdinhas. Que demais. Fala abaixo. É da inspeção sanitária. Oh. Agora vai. Vocês querem que eu volte mais tarde? A gente pega isso. Essa é a nossa dispensa. Nós não precisamos voltar para a cozinha. Rápido. Precisamos. Nós poderíamos... Peraí. Ai, meu Deus. Podemos mostrar o encanamento? Sim, o encanamento. Eu preciso mostrar o encanamento que fica lá fora. Você precisa inspecionar o encanamento também, né? Eu sei como fazer meu trabalho. Bom, parece que está tudo bem. É só... Quem é ele? Esse é o Pascale, o nosso... É o nosso chefe confeiteiro. Digiorno. Prazer em conhecê-lo. Me conta, o que tinha naquela torta que eu comi? Estava uma delícia. Oh, cara, tem de tudo. Tem farinha, manteiga, frutas e um pouco de erva. O que você disse? Ervas finas. Ele disse ervas finas. Usamos um pouco junto com a manteiga. É o nosso toque especial para acentuar o brilho. Entendi. De qualquer maneira, estava deliciosa. Tá, cara. Valeu. Volte sempre, falou? Paz, hein? Quer dizer, adiós. Acho que volto, sim. Prazer, Pascale. Senhoras... Obrigada, Sr. Percy. Muito obrigada. Tchau, tchau. O que você pensa que tá fazendo? Você poderia ter encrencado a gente. O quê? Eu achei que eu tava atrasado. Ai, meu Deus. Tá certo, então. Ei, vão me contratar de verdade? Não. De jeito nenhum, não. Que chato, cara. Eu faço um brownie de maconha irado. Escuta. Uma galera me perguntou sobre a quantidade de produtos que eu tô repassando. Vocês estão meio que começando a entrar na área de outros fornecedores da cidade. Mas a gente tem que se preocupar? Só se descobrirem quem vocês são. Ai, meu pai. Não. Vocês estão de boa, falou? É só serem mais discretas. Acho que tá na hora da gente sair desse negócio antes que alguma coisa aconteça. Só depois que conseguirmos o dinheiro pra ajudar a Suzanne. A gente tá junto, falou?
Eu não acredito que você estava preparando os amanteigados bem na frente dele. Eu quase morri. Eu fiquei com tanto medo dele ver o que tinha neles. Ah, eu teria enfiado tudo dentro do freezer antes disso acontecer. Acho que a gente precisa conversar sobre o que o Sr. Puff disse hoje. É só Puff. Eu me sinto uma idiota chamando ele assim. Ele vai nos avisar se precisarmos nos preocupar. Ele não vai contar nada. O pai dele é o meu dentista. Oh. Ah, tomara mesmo. Ah. Você estava esperando ele, hã? Não! Ah, tá bom, fiquem tranquilas. Ajam com naturalidade. Deixa fiquem comigo. Calmas. Meninas? Oi, Jamal. Como está? O dia tá cheio hoje? É, disse tudo, mãe. Eu estava patrulhando e pensei passar aqui para tomar um café e comer um pedaço de torta. Eu vou pegar um pedaço fresquinho. Não vemos muito você por aqui. Eu não tenho tempo nem para dormir. Tem aumentado o tráfico de drogas nas nossas ruas. Aqui na nossa cidade? Metanfetamina? Pois é. Metanfetamina, crack e maconha. Muita maconha. Uma quantidade absurda de maconha. Não é tão ruim assim, é? É pêssego? É claro que é. Eu conheço o meu bebê. Não sou mais bebê, mãe. Claro que você é, amor. Agora fica quietinho e come tudo. Eu não sei. Acho que a maconha devia ser legalizada. Não acho que possa fazer mal para alguém. Eu acho que a Suzanne tem razão. Eu fumava na faculdade. Você é uma das exceções, senhora Abby. As pessoas entram nessa onda e acabam experimentando drogas mais pesadas. Tá bom, mas a maconha é o maior problema por aqui? É isso? Eu não sei. Dizem por aí que tem um novo fornecedor na área e ele tá vendendo muitos produtos. E isso é incomum? É estranho. Normalmente temos uma ideia de quem vende o que para quem, mas dessa vez é diferente. E você acha que vão descobrir quem é? Ah, é. Só temos que procurar no lugar certo. A ideia é jogar um pouco de queijo e esperar que os ratos caiam. Senhoras, isso aqui é um pedacinho do céu que eu já provei. Oi, Mallory. Sou eu. Eu queria muito falar com você. Pode me retornar? Aqui está. Obrigada. Bom apetite. O que você está fazendo aqui? Eu só queria dar uma olhada na confeitaria nova que a cidade não para de comentar. Você não leu que é proibida a entrada de traidores imundos aqui? Ah, Brenda, a gente não pode superar isso. Já faz anos. Por que trouxe essa mulher? Ah, me desculpe, mas eu tenho um nome. Ah, me desculpa. Que grosseria minha. Bem-vinda, Jezebel. Posso te servir alguma coisa? É uma confeitaria muito linda. Todo mundo está comentando. Sim. E vendemos tudo, todos os dias. Por favor, pegue esse seu cupcake idiota e vamos sair fora daqui. Querida, nossos cupcakes não são idiotas. Não que saiba identificar algo idiota. Ah, ela não teve má intenção. Oh, claro que não. Acho que ela também não teve má intenção quando estava dormindo com você enquanto éramos casados, né? Você não tem direito de falar comigo assim. E eu sou a noiva dele agora.
Você ficou noivo? Ah, eu tava pensando em como ia te contar. Oh. E o que te faz pensar que eu me importo com isso? Eu acho que devo os parabéns pra vocês. Aqui está. Lembrei que você adora. Muito obrigado por lembrar. Claro. É, eu sempre que lembrava de tudo, né? Aniversários, aniversários de casamento, nossos votos. Foi você que esqueceu de tudo. Você não pode falar com ele assim. Ele me contou como eram as coisas entre vocês. Ele me disse que... Ellen, agora não é a hora. Ele te contou, então. Deixa eu te contar uma coisinha, sua piranha vagabunda. Quem dorme com o marido de outra mulher merece sentir toda a vergonha existente no universo. Brenda! Ai, Frank! Frank, ela me agrediu! Frank, eu quero dar queixa! Ah, pelo amor de Deus, foi só um cupcake, não foi uma granada. Tchau. Olá, Buster. Me diga que está tudo aí. Ainda estou contando, mas até agora tudo certo. Tem certeza que está contando tudo certo? Bom, você ainda está de sapatos? Eu sei que matemática não é o seu ponto forte. Eu te garanto que vai estar tudo aqui, não se preocupa. Quer saber o que me preocupa? É porque os meus números estão tão ruins. As vendas caíram? Sim, as minhas vendas caíram. 10 ou talvez 10,1% nos últimos 2 meses. Olha, você está perdendo clientes. Isso acontece. Ah, Buster. Meus clientes com câncer estão comprando erva em outro lugar. Descubra onde. Está na hora de vencer a nova concorrência. É, Buster. Termine isso primeiro. Com certeza. Idiota. Pra quem são? Pro baile de debutante da Lucinda Banks. Vai ser no clube de golfe. Eu fiquei sabendo. O pai dela tá gastando mais de 50 mil naquela festa. Meu Deus! Mas o que ele vai fazer no casamento dela? O meu baile de debutante foi só o Carl comigo no banco de trás do carro dele. Estávamos escondidos pra ver o filme do Star Wars. Super romântico. Não foi extravagante, mas foi perfeito. Eu, ele, debaixo do cobertor e o mundo inteiro ao nosso alcance. A vida era mais simples naquela época. Oi? Você é amiga da Suzanne, a Bia? Sim. Ah, me desculpa, eu não lembro o seu nome. Eu sou a Millie, aquela ali é Yvonne. E ela é a... Abby. Oi, que bom ver você de novo, Bia. É apelido de Beatriz? É, sim. A Suzanne me contou sobre vocês na quimioterapia. E acabei de ficar sabendo que estou em remissão, então eu quis comemorar. Ah, que maravilha! Fantástico! Por conta da casa. Ah, não, eu não posso aceitar, eu pago. Não. Eu insisto. Sente-se comigo, me conte mais sobre você. Você acha que a Abby tá pronta pra parar de fingir? Espero que sim. Ela merece ser feliz. Mas e você? Não, eu não tô interessada. Por favor, você saiu da menopausa, não tá morta. A gente pode criar um perfil pra você no site de namoro e encontrar um grisalho gatão pra cuidar do seu jardim.
Não? Obrigada. Ou será que já tem alguém especial, tipo um pastor? Bonitão, hein? Somos só amigos. Só isso. Eu já ouvi isso antes. Quem vai te levar para a quimioterapia? A Ivone tá ocupada, mas eu me viro. Acontece, minha amiga e minha querida, é que eu nunca vou deixar você lá sozinha. Eu vou com você. Quem sabe a gente não encontra um médico bonitão pra mim aqui. Mas e sobre você? O que tem eu? Você não acha que tá na hora de superar o Frank? Ah, não sei do que você tá falando. Ah, meu pai do céu. Ai, meu Deus, pede ajuda mesmo. Parece que ela tá pronta pra atacar. Não. Vem, vambora. Betty, querida, que surpresa agradável. Agradável seria um exagero. Ai, não banque espertinha comigo, não. A minha definição de surpresa é comprar um biscoito com um bando de velhotas e descobrir que ele tem um ingrediente secreto. Que eu saiba, não tenho obrigação alguma de divulgar a receita do meu amanteigado pra você. Esses amanteigados estão na minha família desde que Deus era menino. Sabe do que eu tô falando? Tá bom, fala logo de uma vez, Betty. Agora chega de códigos. Pode ficar, é uma cópia, claro. Eu guardei o original muito bem escondido. Como você pode ver, eu fiz a minha lição de casa. Eu deveria mandar prender todas vocês. Mas não vai fazer isso. É só você me dar o que eu quero. E então, o que seria? Um pedaço da... Ou melhor, um pedaço do biscoito. Da última vez que eu verifiquei, chantagem também era ilegal. Exatamente. Destruição mutuamente assegurada. Tudo bem, contanto que você também seja destruída, eu topo, tô dentro. Você fala por todas? E quanto você quer, então? Aquela vadia. Quer a verdade? Ela tem a gente na palma da mão. Eu não sei mais o que podemos fazer. Nós temos que parar de vender. O quê? Não. Ainda não temos dinheiro suficiente para o seu tratamento. Eu agradeço tudo que vocês estão fazendo por mim. Mas a verdade é que provavelmente não vai dar certo. Eu vou morrer em breve. O que faremos com tudo? Você não vai morrer. Eu não vou permitir. Eu não acho certo. Vocês estão arriscando suas liberdades para me ajudar. Como eu vou viver comigo mesma se vocês acabarem presas? Ei, nós não vamos para a cadeia. Vamos dar a essa vaca o que ela quer e ela vai nos deixar em paz. Você acha que ela troca de pele à noite? Provavelmente. E depois ela come para que outra pele cresça, tomando banho no sangue de virgens. Ela não é bem assim. Ela precisa do sangue de duas para que a pele dela cresça. Ai, meu Deus. O meu câncer tem sido um pesadelo horrível. Não saber se vou acordar no dia seguinte quando coloco a cabeça no travesseiro à noite. Nosso tempo nessa terra de Deus é tão curto. E muito precioso. Se eu vencer, eu vou viver todo santo dia sem arrependimentos. E sem perder as oportunidades. Oh, amiga, eu não poderia ter dito melhor.
Nili, deixe que eu te ajudo. Você veio fazer uma doação? Eu finalmente arrumei as roupas do Charlie. Desculpa. Eu só consegui fazer isso depois de 5 anos. Não precisa se desculpar. Eu nunca me casei, mas imagino que perder quem amamos deve ser traumático. Namoramos desde o colégio. É muito gentil da sua parte doar as roupas. Tenho certeza que elas serão muito útil a alguém. Espero que sim. São roupas lindas. Ele sempre cuidou muito bem delas. Pastor McCoy. Peter. Gostaria de jantar comigo algum dia desses? Sim. Seria ótimo, querida. Maravilha! Sexta-noite? É. Em que posso ajudar? Sim, estou procurando o Sr. McCoy. Sim, sou eu. O senhor está intimado. Está tudo bem? É uma intimação para o julgamento do Floyd. Nossa. Acho que eu também terei de ir. Brenda, o que está fazendo aqui? Eu preciso falar com você e é urgente. Ah, nossa! Ah, parece que a Ellen enfiou as garras neste lugar também. Ela redecorou. Disse que a casa parecia velha e antiga. Eu achava bem a nossa cara. Enfim, eu vim aqui porque preciso de uns conselhos. Eu não sou seu advogado. Agora você é. Considere como um adiantamento. Tá bom. Então, eu tenho uma amiga que está sendo chantageada por uma atividade ilegal que ela está cometendo. Entendo. E que atividade ilegal seria? Eu prefiro não contar, mas resultaria em décadas de prisão. Na minha opinião, quanto antes essa sua amiga acabar com as atividades ilegais e fechar um acordo com o chantagista, melhor. Mas e se a chantagista for uma bruxa má que não larga o osso? Olha, eu cuido disso pra você, se quiser. Obrigada, Frank, mas eu não quero que se envolva. É a vida de nossa amiga que está em jogo. Deve ter alguma coisa pra gente fazer. Se tiverem provas contra a sua amiga, não há muito que você possa fazer. Eu sinto muito, Brenda. Pena que você não gravou a chantagem. Eu duvido que isso seja admissível no tribunal, mas o chantagista não precisa saber. Frank, você não é tão inútil quanto pensava. Ah, isso é ótimo. Muito obrigada. Ai, aproveita e fica com o troco. Eu tenho que ir. Tchau. Olá. Olá. Posso fazer uma pergunta pessoal? Vamos ver. Eu nunca te vi antes e quer falar sobre nossas vidas? Me desculpe. Eu não me expressei bem. Já fui cutucada e furada por tantos estranhos. Que não tenho nenhum problema em responder uma pergunta sua. Então, é que minha avó, ela tem câncer. E eu moro aqui e ela mora em Atlanta. Ela me disse que a medicação que ela tá tomando não tá fazendo efeito. Ela tá sofrendo. Que tipo de medicação você toma? Ela já conversou com o médico? Já. Mas eu estava procurando alguma coisa mais natural,
se é que me entende. Ela é a única família que eu tenho. Eu não quero que ela sinta mais dor. Você parece o meu neto. Acho que eu conheço um lugar. Eu finalmente separei as roupas do Charlie. Ah, que boa notícia, querida. Isso. E eu tenho um encontro com o Pastor McCoy. Oh! Peter. A Beth vai virar fúria em pessoa quando souber disso. É. Bom dia. Bom dia. É um lindo dia para boas notícias, vocês não acham? Sim. É. Olha só, ontem terminamos de juntar dinheiro suficiente para mandar a Suzana pro médico e começar o tratamento. Ótimo! Olha, mas a gente ainda precisa juntar dinheiro, mas já é o suficiente para ela começar. Eu já comprei até a passagem de avião. Que ótima notícia! Eu não acredito que conseguimos, menina. Ah, graças a ele. É. Oh, uau! Oi, em que posso ajudar? Eu ouvi que vocês vendem itens especiais. Quero levar alguns para minha tia. Sim, claro. Que tal amanteigados com fibra extra bem quentinhos? Ótimo. Hey, Brenda. Obrigado, Miriam. De nada. O jantar estava delicioso. Obrigada. Estou muito feliz por jantarmos juntos. Eu também. Ah, eu achei que... Deixa pra lá. Não, diga. Você pensou o quê? Eu achei que você gostava da Beth. Por que você achou isso? Eu não sei. Ela sempre deu tanta atenção a você. Não era recíproco, isso eu te garanto. E não parecia que você estava pronta para ter a minha atenção. Não, eu não estava. E você acha que está agora? Acho que agora sim. Estava torcendo para você dizer isso. Faz tanto tempo que eu não beijo ninguém. Não tenho sido muito ativo nesse departamento também. Mas acho que eu me lembro como. Millie. Eu quero que você saiba que eu sinto muito pelo que aconteceu com as suas economias. Olha, se não fosse por mim, nenhuma de vocês estaria nessa situação agora. Não é sua culpa. Você não sabia que ele era um vigarista. Como eu posso continuar pregando que não é possível servir a Deus e ao dinheiro sem me sentir uma fraude? Nós nunca culpamos você, Peter. Eu estou muito orgulhoso do sucesso de todas vocês com o negócio. E depois que o Floyd receber a sentença dele, tenho certeza que receberão o dinheiro de volta. Espero que sim. Talvez tenha sido mesmo o destino, sabe? O golpe do Floyd. Foi assim que conseguimos levantar dinheiro para Suzane fazer o tratamento. Tivemos que ser criativas e... E? E eu finalmente consegui sair com um homem que é gentil, decente e até que sexy. Até que... Millie, você não precisava sofrer um golpe para sair comigo. Eu sempre esperei você.
Obrigada. Ah, meninas, eu acho que eu ganhei. Como foi o encontro? Ele é tão doce quanto o seu chá de pêssego. Olha esse sorriso. Você deu uns amassos no pastor, não foi? Ai, ela ganhou um amasso do pastor. Amasso do pastor? Ah, não banca tímida comigo não, mocinha. Pode abrir o bico, vai lá. Eu não dei uns amassos no pastor. Ah. Até parece. Para, joga isso, logo, amiga. Vai. Você não percebeu que eu vivo indiretamente através de você? Mas eu dei uns beijinhos. Deus seja louvado. Vai, como foi? Foi como andar de bicicleta. Que coisa fofa, que alegria. O Puff trouxe a nossa entrega. O que tá fazendo aqui? Não se mexa. Eu não contei nada, falou? Ele me viu aqui fora e me forçou a abrir o bico. E não tenta me enganar. Ei, olha, não fica bravo com ela, Jamal. Eu não me importo. Por que fizeram isso? Sabe o que vocês fizeram? Amor, não fica bravo. O papai sabe disso? Não, ele não sabe. Ele nunca vem aqui. Ele nunca desgruda daquele sofá. Eu devia prender vocês. Eu sempre quis saber qual a sensação de ser presa. Que foi? Eu era muito comportada nos anos 80, perdi toda a diversão. Agora não é a hora. Não se mexa. Eu não posso ir pra cadeia, cara. Meus pais vão acabar comigo. Não podem saber o que eu faço. Tá legal. Tá legal. Me falem. Por que fazem isso? Fizemos isso pra pagar o tratamento da Suzanne. Ela tá muito doente. Não. Fizeram porque perderam suas economias pra aquele vendedor de carros usados. Sim. As duas coisas. Mas principalmente pela Suzanne. E agora o que eu faço? Bom, você pode... Não foi uma pergunta, mãe! Jamal, eu ainda sou sua mãe. E a Suzanne é mais do que uma amiga pra gente. Ela é da família. E se eu te ensinei alguma coisa quando você era pequeno, é que nós cuidamos da família. Faça chuva ou faça sol. Eu sei. Mas isso é crime. Tá bom. Então me prenda. Foi tudo ideia minha. Vovó, nós temos que ir. Nós ainda temos tempo. Mas é um voo internacional e vai demorar muito. Eu sei disso. Só mais alguns instantes. Você vai ficar bem. Não é isso. É que... eu achei... Ah, deixa pra lá, vamos embora. Pode abrir a porta? Mallory. O problema, mãe, é que eu tenho que avisar a delegacia. Eu sei. É o meu trabalho. Eu sei. Não me obriga a te algemar, moleque. Me prometeu imunidade se eu descobrisse a fonte. Mas não das algemas. Elas só queriam ajudar, cala cara. Cala a boca! Tem razão. Você tá certo. Você perdeu muito peso. Eu sei. O câncer faz isso com as pessoas. É a dieta perfeita. Não faça isso. Não faça piada. Bom, eu tenho que fazer piada assim, senão eu choraria o tempo todo. Desculpa, eu devia ter vindo antes. Sim. E eu devia ter parado de fumar e me exercitado mais. Sabe o que o meu médico sempre diz? Chega de dizer eu devia. Espero que não se importe. É sério?
Já tá na hora de nos conhecermos de novo, não acha? Eu fiquei com ele. Mas não foi. Eu sei. Te amo, mãe. Eu também te amo. E aí, o que descobriu? Eu tive que cancelar a minha massagem shiatsu para vir. É melhor que seja bom. Amanteigados. Oh, você me chamou aqui para comer isso. Bom, se eu vim até aqui para comer amanteigados, você deveria ter preparado um pouco de leite frio também. É questão de... Eu vou comer e depois te encher de porrada, tá? Que delicioso isso. Né? Sabor delicioso, não? Continua andando. Ervas e doces. Que engraçado. Com um nome desses, a gente até acha Tem que... Tem erva mesmo. Eu te interrompo quando você está falando. Como eu estava dizendo. A gente até acha que tem maconha neles, não é? Ou algo assim. Já posso falar? Vai, pode continuar. Eu vou te dar uma surra. Depois de comer mais alguns, é claro. Esse lugar está quebrando o seu negócio. Você está de brincadeira comigo, não é? Eu passei por essa confeitaria. Tem um bando de vovós de cabelos brancos. Vovós ou não, eu fui no centro de quimioterapia e falei com uma delas. Todos os pacientes compram os biscoitos delas. Cara, não dá nem pra sentir o gosto da maconha aqui. E o que a gente faz? Olha só, quer saber? Buster, deixa que eu resolvo isso, tá? É melhor limpar tudo, hein? Que delícia. Isso parece tão surreal. Meu Deus, a gente tem muita sorte do Jamal não ter levado todo mundo preso ontem. Eu sei. Lá vem a Cruella de Vil. Bom dia, Betty. Como você está? Ficarei bem melhor quando eu tiver o meu dinheiro. Dinheiro? Mas... Não banque a inocente. Você sabe do que eu estou falando. Eu não faço a menor ideia. Por favor, me explique. Então, a Brenda e a Suzanne não te contaram? Estamos muito ocupadas tentando juntar dinheiro para pagar o tratamento da Suzanne. Mas sim, elas devem ter esquecido. Eu sei o que tem na sua receita. E? Se não quiserem que eu espalhe, quero uma fatia bem gorda. Ah, entendi. E aí? Será que conseguimos? Cada palavra. Maravilha. E onde você vai? Eu tenho um piquenique. Ah, com o Peter? Sim. Gostei. E você? Como estão as coisas com a Bia? Oh, somos só amigas. Oh, Abby, querida, corta essa. Está tudo ótimo com a Bia, na verdade. Por que vocês não me disseram nada? Achamos que não estava pronta para contar pra gente. Você lembra da mamãe? Ela sempre quis que eu fosse uma coisa que eu não era. Me obrigava a usar vestidos quando eu só queria usar macacão.
Ela me inscrevia naqueles concursos de pequena Miss Pêssego. Deus. Eu fujo da minha vida desde que eu era criança. Eu fugi da mamãe e fugi da minha vida em Nova York depois que ela faleceu. Abby, querida, não precisa fugir de novo. Sabe, ela sempre quis que eu mudasse quem eu era. Ela tinha tanto medo de eu queimar no inferno eterno por algo que eu não podia mudar. Que eu não quero mudar. Oh, querida, só porque sua mãe achava isso não significa que nós achamos. E saiba que Deus nunca vai negar o céu pra você, querida. Olha só quanta coisa boa você fez pela Suzanne. Nós amamos você. E amamos qualquer pessoa que você considere digna do seu amor. Vai, vai. Vai lá dar uns amassos no pastor. Vai lá, vai. Tá bom. Vai lá, amiga. Oi. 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 Tudo bem? Que lindo. Parece maravilhoso. Não é muito. É perfeito. Nossa, mas que lindo. Sim, eu sempre adorei um piquenique. Sabe, Millie, queria saber se o pastor McCoy sabe qual é o segredo da sua receita. Eu não tenho segredos. Não foi o que disse essa manhã. A Brenda disse que você chamou de destruição mutuamente assegurada. O que significa isso? Significa que a Beth descobriu que estamos vendendo amanteigados com maconha para pacientes com câncer. E agora está chantageando a gente como um bom cristão faria. Esses também? Não, são os normais. Vendemos os dois tipos. Olha, eu nunca entendi qual o problema de fumar maconha. Eu fumava no colégio. Pastor McCoy, o quê? Agora, por outro lado, chantagem é muito errado. E agora? Seu tiro saiu pela culatra, né? Ah, fique sabendo que a Abby e eu gravamos a nossa conversa hoje. A gente ia te contar mais tarde, mas já que tá aqui... A gente ia entregar a gravação à polícia. Você sabe que o filho da Yvonne, o Jamal, é da polícia, certo? Mas se você esquecer tudo agora, vamos guardar a gravação num lugar seguro e seguir em frente. É muito gentil da sua parte, Millie. Betty, eu recomendo que você comece a estudar a Bíblia. Acho que você precisa de um curso de atualização. Agora, se nos der licença, temos um piquenique para aproveitar. O que você está fazendo aqui? Oi, Frank. Que bom ver você. Ah, oi, Frank. E aí, como ficaram as coisas com a sua amiga? Ah, tudo correu muito bem. Estamos livres, então obrigada de coração. Olha, Brenda, eu nunca quis que a gente acabasse assim. Prometemos um ao outro que viveríamos uma vida juntos. Ela te largou, não foi? Você me lê direitinho. É fácil ler você. O que aconteceu? Ela me perguntou se eu ainda te amava. Oh, meu Deus, até parece. E eu disse que sim. O quê? Eu sempre amei você. Mas você dormiu com ela e você me trocou por ela. Eu te deixei porque você parou de me amar. Sabe, depois que nossos filhos foram embora, eu achei que teria sua atenção total, mas não... Você nunca estava em casa. Eu não queria sufocar você. E você é viciado em trabalho. O que você acha que eu deveria fazer? Por acaso ser uma esposa obediente que ficasse de roupa íntima, cheia de rendinhas e com um bolo de chocolate na mão sempre que você entrasse pela porta? Não teria sido uma ideia. Você a pediu em casamento. Eu ainda era um idiota. O que você quer de mim? Eu quero que você saia comigo.
Só você e eu vamos voltar para quando nos conhecemos com 17 anos. Eu lembro que você só queria uma coisa naquela época. Acho que eu vou ter que concordar com isso. Não. Eu não sou o tipo de garota que beija no primeiro encontro. Eu me lembro de muitas coisas que você fez. Tudo bem, chega, pode ir. Me liga. Com certeza. Tudo bem. Nós vamos essa noite. Todo mundo já sabe o que fazer, não é? Mas hoje, a gente ainda nem tem um plano. Você quer matar elas, é? É claro que não. Mas vou mostrar pra elas o que acontece quando você atrapalha os meus negócios. Mas elas já me viram. Se eu entrar lá, elas vão desconfiar. Buster está tentando se safar dessa? Não. Não, eu só tô tentando te proteger. Eu não sei porque você sempre tem que me humilhar. Fiz o que mandou, localizei as velhinhas. Eu vou te dizer uma coisa, Buster. Por que não espera no carro com o motor ligado? Um de nós te avisa se precisarmos da sua ajuda, hein? Entendi. Tudo bem. Vamos nessa. O Frank acabou de me chamar para sair. É, mas e a noiva dele? Aparentemente, ele não me esqueceu. Olha só. Vão ficar juntos de novo? Ah, eu não sei. Eu passei tanto tempo odiando ele. Eu nem acho que uma vida juntos faria muito sentido. Mas eu não me importaria de beber um bom vinho e dar uma canseira nele. Concordo, colega. Suzanne! O que foi? Vocês não atenderam minhas ligações. Eu achei que vocês estavam encrencadas ou presas. Oh, querida. Não queríamos que se preocupasse com a gente. Para você se concentrar no tratamento. E o seu tratamento? Eu posso voltar na próxima semana. E aí? No que eu posso ajudar? Ah, você pode se sentar ali que eu vou te levar um belo chá. Sim, senhora. Temos tanta coisa para contar. Você amiga, você nem imagina. Depois de 5 anos, ele queria me prender. Aí eu coloquei um bocado dele e lá de casa. Depois ele era pequeno. Isso, tudo foi no dia que se prendeu. Ervas doces. Tá na hora de pagar o preço, vadia. E voltamos para onde tudo começou. Nunca ninguém apontou uma arma para mim antes. Vocês estão atrapalhando meus negócios. Isso acaba agora. Qual de vocês, doces velhinhas, chamou a polícia? Fui eu. Abby. Não devia ter feito isso. Deixa ela em paz. Fui eu. Você é uma das mulheres com câncer, não é? Tudo isso é ideia sua? Isso mesmo. Se você vai matar alguém, me mate, porque eu não tenho muito tempo mesmo. Suzanne, não! Vem aqui conversar comigo, vem! Não! Diga essa outra, pare! Não! Vem, larga a arma! O que está fazendo aqui? Eu não te chamei. Eu não vim por você. Você perdeu a cabeça, Buster? Larga a arma, ou eu atiro. Depois de tudo que eu fiz por você? Bom, temos um pequeno impasse aqui, não é mesmo? Larga a arma, Penta. No chão. Chuta pra mim. E deita no chão. Ou leva a bala. A escolha é sua. A coisa ficou feia pra você. Tudo bem, relaxe.
Eu vou colocar a arma aqui no chão. Bem devagar, tá bom? Bem devagar. Não! Jamal! Não se mexe, malandro. Você nem tem cara de que sabe atirar. Ex-tenente Abby Kurtz, polícia de Nova York, não me provoque mais. Você é policial? Isso é sério? Polícia de Nova York? Quem são vocês? Oh, somos um bando de doces e inofensivas velhinhas. Precisamos de reforços. Repito, precisamos de reforços. O Pente está sob custódia. Tudo bem, hein, Jamal? Oh, meu bebê! Eu tô bem, mãe. Policial disfarçado, é sério? Seu ingrato, sem vergonha. Indiquei meu esteticista pra você. Mas... cuidado com as unhas. Que droga. Estamos rastreando você há muito tempo, Pente. E a Abby aqui deu algumas informações que vão te fazer um cara bem popular na prisão por um bom tempo. Isso foi tudo uma armação? E as velhotas? São tão culpadas quanto eu. Vai ser difícil. Aqui é uma confeitaria de ótima reputação. Que você tentava roubar. E quem vai acreditar que essas amáveis velhinhas vendiam maconha? Isso não acabou. Tá bom. Ficha ele. Eu já falo com você. Bom trabalho. Não! Não! Você tá bem, mãe? Eu tô bem. Não se preocupa. Não sou eu que tô com uma bala na perna, né? Tire os amanteigados exóticos daqui. Deixa comigo. Agora mesmo. Sim, eu sei. Você é policial? Por que não contou nada pra gente? Ah, olha só, isso foi há muito tempo. Sabe, quando o Buster entrou na confeitaria outro dia, eu achei que tínhamos sido pegas. Eu e ele estudamos na academia há anos. Foi ele quem me contou que eles estavam procurando a situação certa pra derrubar o Pent. E você achou que se ele atirasse na gente, seria o melhor jeito de prendê-lo? Bom, ele não me deu muito tempo pra eu agir. Além do mais... eu não ia deixar ninguém machucar vocês. Você escondeu isso aí esse tempo todo, é? Olha, senhora Abby, seria muito útil para a polícia. Temos uma vaga, se quiser. Não, eu me aposentei bem. Bom, semi-aposentada. Quatro meses depois. Millie! Ei! Vem pra cá! Meu Deus, que vista! Incrível! Meu Deus, isso é uma maravilha! Ai, a Suzanne tinha razão. Isso aqui é o paraíso. Uhum. É sim. Recebi uma ligação do Peter. Parece que vão conseguir recuperar a maior parte do dinheiro do processo. Sim. Oh, que ótimo! Acho que não precisamos manter a confeitaria aberta. Eu acho que a gente devia, sim. Olha só quanta coisa mudou desde que abrimos. Para muito melhor. Sim. Sim. Isso. Você viu aquele artigo hoje cedo? O nosso estado vai ser o próximo a legalizar a maconha. Aí que sim. Bom. É até o momento perfeito. Vim. Vamos vender feito pão quente. Desculpa o atraso, menina. Tem aqui. Como foi o tratamento? Ah. Foi maravilhoso. Oh, estou começando a me sentir eu mesma de novo. Margarita de antes. Hey, o que vocês acham de finalmente tomarmos margaritas na praia? É, vamos, vamos. Fim.
Receita secreta. Encontrou elas ou não? Sim. Ex-tenente Abby Kurtz. Polícia... Qual é meu nome? Qual é o meu nome? Pro chão, Pat. Pro chão. E chuta pra mim. Que maluco. Eu simplesmente tropecei. Eu acho. Aí dá. Melhor. E ação? Oh, olha só. O que é isso? O que você acha? É orégano? É maconha? O que é? Ai, desculpa, eu falei diferente. FBI, senhora. Onde encontro o senhor Floyd Walters? Tá de cabeça pra baixo. Corta! Larga essa batata. Abby, que bom te conhecer. Nossa, é a primeira vez. Errou, não era a nossa primeira vez. Que bom, perdeu meu sapato. Tá aqui, peraí. Cinderela perdeu o sapatinho. Ai, que ótimo. Ai, vai, amor, a gente ainda tá gravando, hein? Achou? Ai, ainda bem.